Mas quem será essa hora? Eu já vou! Quem é? Sou eu! Ah! Entra, Edna. Eu sou a Diana, Johnny. Ai, você realmente bate forte, hein? Não se preocupa, porque ninguém me bateu nessa semana ainda, tá? Perdão, Johnny. Você já se deu conta que são 3 horas da manhã? Ai, Johnny, eu nunca tinha te visto sem camisa. Que músculos. É, obrigado. Ai, até me dá vontade de ir. Onde é seu quarto, meu lindo? O meu o quê? Onde você dorme? O que acontece é que, olha, essa é a casa da Ana e a Ana e a Jennifer me deram um abrigo e eu não posso desrespeitar a casa delas. A verdade é que... Mm-hmm.